processo número 48500-3092 de 2014, homologação do resultado e correspondente adjudicação do objeto do leilão número 2 de 2016, denominado Leilão dos Sistemas Isolados das Centrais Elétricas do Pará, CELPA, destinado à aquisição de energia elétrica e potência associada de agente vendedor nos sistemas isolados para o atendimento a mercado de concessionários de distribuição da região norte, a CELPA. Relator, diretor Tiago de Barros Correia. Em 16 de fevereiro de 2016, a ANEEL aprovou o edital número 2 para a contratação de energia elétrica e potência associada de agente vendedor nos sistemas isolados, cujas localidades integrantes do lote único da CELPA são descritas na tabela abaixo. Os valores dos investimentos estimados e da garantia financeira para esse leilão são descritos na tabela 2, e o valor de investimento estimado era de R$ 294 milhões de reais e 200 mil, um pouquinho mais de 294. O prazo de suprimento de vigência dos contratos de comercializações, bem como o preço de referência máximo e os valores a valores de janeiro de 2016, são estabelecidos na tabela 3. Era um lote único com suprimento de até 60 meses, um prazo de implantação de 6 meses das usinas, o que daria uma vigência contratual de 66 meses, e o valor do preço de referência seria de R$ 1.361,00 por quilowatt-hora, lembrando que são localidades isoladas atendidas com motor a diesel. Em 7 de abril de 2016, realizou-se em Belém, no Pará, a sessão pública de recebimento e abertura de proposta dos licitantes inscritos para o lote único da área da CELPA, e dentro do cronograma, o consórcio vencedor, o consórcio Energia do Pará, apresentou os documentos de habilitação em conformidade com os requisitos do edital. Decorrido o prazo legal, não foi interposto recurso contra o resultado da habilitação pela Comissão Especial de Leilões do vencedor do lote único da CELPA. E a apresentação do resultado do leilão consta na nota técnica número 12 da CEL. É o relatório. Procuradoria. A Procuradoria opina pela homologação e adjudicação do objeto do leilão número 2, 2016, nos termos propostos pela Secretaria Executiva de Leilões. Então, a sessão pública que foram recebidas e abertas propostas financeiras de duas empresas, né, tendo sido vencedora o consórcio, a CEL esclareceu que ocorreu uma apregoação de lance em viva voz, em que disputaram então as empresas Agreco e o consórcio Energia do Pará, sendo que após 23 rodadas de lance, o que foi declarado vencedor foi o consórcio Energia do Pará, que ofertou então o preço final de R$ 1.228 por megawatt-hora, o que resultou num deságio de aproximadamente 9,77%. Com relação à habilitação, a CEL considerou atendidos os requisitos de qualificação jurídica, técnica, econômica, financeira e de regularidade fiscal trabalhista. Ademais, constatou que as vendedoras agentes de geração estavam adimplentes com suas obrigações setoriais. Conclui-se, portanto, que o resultado referido ao leilão merece ser homologado, tal como recomendado pela CEL, salientando que a economia gerada com a contratação licitada, apesar do preço bastante alto, é de aproximadamente R$ 200 milhões. A adjudicatária deverá recolher a garantia de fiel cumprimento como condição da eficácia das respectivas outorgas para assegurar o cumprimento das obrigações previstas no ato de outorga de autorização decorrente do leilão. Ademais, caso queiram substituir a SPE, deverá enviar a respectiva documentação no prazo de 20 dias úteis contados a partir da adjudicação. Então, diante do exposto e com base nos documentos constantes no processo 48500-003092 de 2014, dígito 89, voto por homologar o resultado. Aqui é total, né? Não, é porque o leilão 2 tem aquele lote da Amazonas. Então, a gente está adjudicando o resultado parcial do objeto do leilão 02 de 2016. As empresas integrantes do consórcio Energia do Pará, CEPA, conforme termo de ratificação do lance para o lote único da CELPA, ao preço de referência de R$ 1.228 por megawatt-hora, perfazendo o correspondente contrato de comercialização, o valor total de R$ 1.848.373.320 para o período de suprimento de 24 meses prorrogáveis por igual período para as localidades em previsão de interligação do sistema distribuidor e de 60 meses prorrogáveis por mais 12 meses para as localidades sem previsão de interligação ao sistema da distribuidora. Outorgar autorização para implantação dos empreendimentos nas localidades integrantes do lote único da área da CELPA, nos termos da anexa resolução autorizativa, cuja eficácia fica condicionada ao aporte da garantia de fiel cumprimento e à celebração do contrato de comercialização de energia elétrica e potência nos sistemas isolados, o CCESI,
nas condições estabelecidas do edital número 2 de 16. É o voto. Em discussão. Aqui no... Não tá trocado aqui, não, de 24... Ah, não, está de 24, desculpa, de 24 meses prorrogável e de 60 meses prorrogável para o que não tem. Ah, está certo, está certo. Ok. Em votação. Eu voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por homologar o resultado parcial e adjudicar o objeto do leilão de 2016, as empresas integrantes do consórcio Energia do Pará, CEPA, conforme termo de ratificação de lance para o lote único, que atende La Selva, ao preço de referência de R$ 1.228 por megawatt-hora, perfazendo o correspondente contrato de comercialização, valor total de pouco mais de R$ 1.848 milhões, para o período de suprimento de 24 meses, prorrogar por igual período, para as localidades com previsão de interligação ao sistema da distribuidora, e de 60 meses, prorrogar por mais 12 meses, para o localidades sem previsão de interligação ao sistema da distribuidora. Também outorgar autorização para a implantação dos empreendimentos nas localidades integrantes do lote único da área da CELPA, os termos do anexo da resolução autorizativa, cuja eficácia fica condicionada ao aporte de garantia de fiel cumprimento e à celebração do contrato de comercialização de energia elétrica e potência dos sistemas isolados, nas condições estabelecidas no edital do leilão. Próximo item.